Então, antes de iniciarmos, no seu sonho você se sentiu como se estivesse pegando fogo? Interessante. E você comentou sobre uma pessoa que ela aparece em todo lugar? E ele está lá, mesmo quando você não vê. Então você não estava sozinho, tinha mais pessoas. Ok, me diz o que a presença daquele homem gerou em você? Conforto, alegria, era como se você tivesse encontrado algo que sempre procurou? Então, o que você acha? Então, o que você acha?